Ai, nossa, essa grávida tá linda, é só a barriga. Ah, porque se tiver bunda, perna, coxa, bração, não é bonita. A grávida bonita é a magra, esturricada só com a barriga, gente. Isso não é um elogio. Essa escolha foi difícil porque eu tive que deixar o meu sonho pra poder aprender a ser mãe. A primeira pessoa que eu contei, gente, foi o taxista. Todo mundo já ouviu aquela história de nossa, você vai ser mãe, você acaba de ganhar um grande presente. E nem sempre a gente sente essa felicidade que todo mundo sente, né? Ao comemorar com a gente quando descobrimos que estamos grávidas. Bom, aqui no Papel de Mãe a gente vai desconstruir todas aquelas verdades absolutas. A nossa ideia é que ninguém tem razão. A gente tá aqui pra compartilhar nossas ideias com vocês. E assim, como eu gostaria muito que vocês curtissem aqui o canal da Sua Online, compartilhassem, colocassem aí o sininho, né? Pra avisar quando tem vídeo novo. E vamos embora entrar nessa viagem aqui no Papel de Mãe. A gente começa o nosso papo, gente, com a gravidez e com a descoberta da gravidez. Então vamos lá, eu sou a Rafa Brits, que também sou mãe, que passei por tudo isso. E hoje quem tá aqui comigo é a Luana, mãe do Natan, né, Luana? Foi mãe novinha. E a Alice, que é mãe da Isabel e do João. Ela já tem dois, gente, tá? Só pra nos ajudar aqui no assunto. Quero saber primeiro, como vocês descobriram a gravidez? Eu descobri de uma maneira inusitada, que foi quando eu fui atender uma cliente minha. E eu não tava tendo os sintomas de uma gravidez. Você é cabeleireira, né? Isso, eu sou cabeleireira. E modelo também, na época. É, na época era assim. Aí ela foi atendendo sem sintomas, eu sentia sono, mas eu achava que era decorrente, porque eu trabalhava muito, então eu achei que fosse por isso, né? Cansaço. Aí fui até a casa dela, passando muito mal, começou, a minha pressão baixou demais. Aí ela falou assim, menina, você não tá grávida, não? Eu falei, como é que eu tô grávida? Eu questionei ela porque eu falei, gente, eu não tô grávida. Essa é uma pergunta estranha, né? Porque você pergunta como é que tô grávida, a pessoa vai te responder, quer que eu te explique? Vamos voltar lá pra nossa aula de ciências. Mas você tinha 17 anos, né? Exatamente, mas eu com 17 foi o questionamento que eu fiz. Eu falei, mas como é que eu tô grávida, gente? Eu falei, menina, eu não tô grávida, não. Ela persistiu tanto que ela falou assim, faz, aqui onde eu moro é baratinho, compra. Eu falei, ah, então vou comprar, então. Porque você tá falando, eu vou comprar. É. Terminei de fazer o cabelo dela, fui no banheiro. Eu não sabia nem como fazer o teste. Uhum. Pra ser bem sincera, eu li ali rapidinho, coloquei, fiz da maneira que tava na instrução. Só que ele caiu virado pra trás, assim, eu botei ele virado pra trás. Quando eu desvirei, que eu peguei aquele pauzinho. Eu vi dois, eu comecei a tremer, eu tremi muito. Eu saí coçando a cabeça, eu falei, aqui, menino, isso daqui tá errado. Isso daqui é positivo? Aí ela é, eu falei, não. Vem aqueles dois fortes, né? Porque vem aquele dois assim, ó, aqueles pauzinhos que sobem. O negócio tava roxo. Roxo. Não era nem rosa, era roxo. Era roxo. Eu fiquei assim, sem acreditar. Na verdade, eu não esperava. Com tanto, assim, de planos que eu tinha feito, já traçado pro outro. Te deu uma felicidade súbita? No momento, não. É, aqui, a ideia, a gente fala isso, né? Tem pessoas que estão tentando engravidar faz anos, fizeram inseminação. E vem, né, felicidade. Para outras é uma surpresa, não foi planejada. Então, a ideia é justamente a gente falar sobre todas essas situações. Para você, Alice. Então, foi tipo a Luana, assim. Eu também não planejei a minha primeira gravidez. A Bel, eu tinha ido trabalhar, eu vomitei no trabalho. Que idade você tinha? 22. Uhum. E aí eu tava no trabalho, eu vomitei, e aí eu falei, gente, eu acho que eu comi alguma coisa ontem que não me fez bem, não sei o quê. Aí eu fui na enfermaria do meu trabalho, aí a enfermeira assim, você tem certeza que você não tá grávida? Eu, claro que não. Tipo, não. Aí ela assim, é, porque assim, vômito matinal é sintoma de gravidez. Aí eu, tá. Aí eu assim, tipo, na hora eu me lembrei de quando eu tinha transado com meu namorado, que eu tava com a pílula meio cagada. Eu falei, ah, não, tá tudo bem. Aí eu falei pro meu chefe, eu falei, olha, eu tô me sentindo meio mal, vou pra casa. E aí eu fui pro laboratório e fui fazer exame de sangue. De sangue já. Tipo, ansiosa. Liguei pro, fiz o teste, aí eu mandei uma mensagem pro meu namorado, que na época era meu ex-namorado, que hoje em dia é meu marido, enfim. Vocês entenderam? Na época era ex, então você estava grávida do ex, que você estava brigada. É. Que beleza, né? Como que avisa? Eita. Aí eu falei assim, olha, então, talvez eu esteja grávida. Aí ele me ligou na hora, falou assim, como assim, talvez eu esteja? Eu falei, ué,
acontece, né? Aí ele, não, tudo bem, me avisa. E aí, quando você vai pegar o resultado do exame de sangue, são números, né? Uhum. Não é tipo, você é está grávida ou você o tal não. Do beta, HCG, blá blá blá. É, aí eu fui e aí tinha, tipo, acima de, sei lá, 200 mil, você está grávida. Uhum. E aí, tipo, te dava, sei lá, 100 milhões. Você tava muito... Falei, quadrigêmeo, gente. É, aí eu falei, cara, eu acho que deu errado. Aí eu com ele no telefone, ele... Não, Alice, não é que deu errado, é que você tá muito grávida. Eu, como assim? Eu fiquei muito nervosa, comecei a chorar. Eu falei, ai, meu Deus. Vocês tiveram medo de contar pra alguém? Então, o meu medo foi contar pra minha mãe. Foi a primeira pessoa que eu liguei. E daí eu falei, mãe... Ô, oh, mãe. Aí ela, fala, Luana, o que aconteceu? Eu já tava me deixando nervosa. Eu falei, mãe, eu fiz um negocinho aqui, deu dois negocinhos. Aí ela, que negocinho você fez, Luana? Eu falei, mãe, um negócio aqui, mãe, deu dois negócios. Meu Deus, mãe, e agora? Porque eu realmente não tava esperando. Com 17, eu falei, opa. Eu falei, e agora? Ela falou, filha, agora é pedir a Deus que venha com saúde, as responsabilidades vão ser maior, é cuidar. E vai vir com saúde, é isso. Aí eu fui, respirei um pouco, mas ainda com aquilo na mente, ainda segurando o teste, porque eu não tava acreditando. E pra você, Alice, pra quem que foi essa pessoa que você falou, e agora? Pro meu chefe. Porque eu tinha acabado de ser contratada no meu estágio. Eu tava com um mês de contrato, assim. Uhum. Tinha acabado de assinar minha carteira de trabalho, tipo, tava super feliz com o meu trabalho. E aí eu fui, contei pra ele, e aí, na verdade, eu não contei, eu comecei a chorar. E ele, que foi, Alice? Eu não conseguia falar, e ele, você tá grávida? Isso, assim, 3, 4 dias depois que eu descobri. Porque pra minha mãe foi tranquilo, enfim, não tive... Mas pro meu chefe eu fiquei com muito medo. E aí ele me deu um abraço e falou, cara, tá tudo bem, vai ficar tudo bem. E aí foi ótimo, e ficou tudo bem. Isso é importante, né, na profissão, assim. A primeira pessoa que eu contei, gente, foi o taxista. Porque eu tava no aeroporto também. Com dor, não sei o que. Eu falei, quer saber? Era 7 da manhã, eu fiz no aeroporto. E vi no aeroporto. Mas também não tinha planejado, não? Não, eu já tava 7 anos com meu marido, eu tinha uma relação estável. E assim, a gente não tava planejando, mas era uma coisa que a gente sempre quis. E foi difícil, porque, né, às vezes quando as relações não estão estáveis, às vezes, enfim, tem mil, N coisas que prejudicam pra gente. Não foi. Mas eu lembro que eu falei, eu não vou pro Rio, mas eu tinha que gravar, né, então... Eu falei, eu vou. Entrei no. Deixei minha mala, larguei no aeroporto e entrei no taxista chorando. O moço, pelo amor de Deus, o que foi? Eu falei, moço, tô grávida. Ele, ai, minha filha, parabéns. E eu fico falando com o taxista assim, horas. Mas é o que eu digo, pra cada mãe, esse momento é algo diferente, né? O que foi que as pessoas falaram pra vocês que vocês acharam que ajudou nesse processo, assim, da notícia? Cara, a minha mãe falou, filha, vai ficar tudo bem, você tem uma família, você tem um trabalho, que as pessoas confiam em você e tá tudo bem. O filho é uma coisa boa, minha mãe teve 4. Bom. Então, assim, acho que é isso, acho que é o vai ficar tudo bem, acho que dá um desespero, né? Mas como é que eu vou saber quando meu filho quer as coisas? Mãe, como é que eu vou saber quando ele tá sentindo as coisas? Porque já tava dando um pânico. Já tava dando um pânico pensando no após, assim, na verdade. No começo, nem todo mundo fica feliz. Eu mesmo, com toda... Eu fui comprar o primeiro sapatinho com quase 4 meses, gente. E outra coisa, eu tinha certeza que eu ia perder. Vocês tinham isso de ir no banheiro? Eu ficava uma coisa assim, porque como eu não tinha planejado e tal, eu achava que minha vida foi assim, eu falava, eu fazia xixi, eu falava, ai, eu não vou me limpar. Porque vai sangrar, eu fiquei nessa noia, bad trip. Tem pessoas que... Eu entrei nessa bad. Eu falava, ai, meu Deus, super bebezinho. E eu achei, até uma hora que eu falei, comecei a ver a barriga, eu falei, não, esse bebê firmou aqui, gente. Firmou, não vou mais perder, não. Mas vocês tiveram esse medo de perder? Não, nenhuma das duas gravidezes eu tinha, tipo, super certeza que... Uhum. Engraçado, porque as pessoas perdem, na verdade é bem comum, é bem, né? Comum, né? Aí eu tive medo. Qualquer cólicazinha eu já tava, Jesus. Não, agora não, já ficava. Porque eu ainda não via a barriga, eu falava, mas será que tá tudo bem? É. A gente fica se questionando, será que não? Será que tá tudo bem? Dá vontade de fazer aquele exame toda semana. Eu queria comprar um exame daqui. Eu queria... Gente, como é que ainda não fizeram isso? Tem tanta coisa inútil no mundo. Põe uma maquininha que a gente compre e vê um aplicativo. Não, mas eu acho que a Ivete tinha, viu? Ela teve isso na gravidez do primeiro filho dela. Ah, Ivete, empresta pra gente, manda aqui, filha. E pra você, Alice, que teve esse momento 2 vezes já na vida, né? Qual foi a diferença da primeira gravidez pra segunda do João? Então, na gravidez da Bel, eu tive pré-eclâmpsia, que é o aumento da pressão arterial durante a gestação, né? É super perigoso isso, né? É,
de ter um parto prematuro, de saúde da mãe, isso, né? É muito perigoso. É um risco, pra mãe é um risco muito grande, e o parto prematuro a criança não sobreviver por nascer muito cedo, uhum, né? Então, assim, eu não tive medo do aborto espontâneo, como, uhum, você estava falando, mas eu tive medo, na verdade, eu tive medo de morrer. E as pessoas criarem minha filha do jeito que eu não queria que ela fosse criada. Eu tinha isso. Você ficava com isso martelando na sua cabeça? Sim, muito. E eu tentava não pensar nisso, porque eu super acredito que das coisas que a gente pensa, enfim. E eu tentava não ser influenciada pelos meus pensamentos negativos, mas eu tinha essa paranoia. Do tipo, cara, eu não posso morrer porque a minha filha precisa de mim. Você conversava com ela na, sim, barriga? Você explicava tudo isso? Tipo, vai ficar tudo bem, filha. Mas eu acho que era uma conversa pra ela, que na verdade era pra mim. Tipo, uhum, eu tava querendo me dizer isso. E com o João, cara, com o João foi tudo diferente, foi tudo tranquilo, eu não tive nenhuma nóia e foi tranquilo. Como foi pra você, Luana, você saber que, assim, carreira de modelo você pode tomar mil rumos durante a gravidez, você pode modelar com barriga, você pode parar um pouco, enfim, qual foi a sua decisão e como foi pra você essa decisão? Olha, foi difícil a aceitação. Sabe? Porque, como eu falei, eu tinha planos, eu tinha passado para uma agência boa. Era o meu sonho na época, né? Não estava nos planos, não estava na lista ser mãe. Então, quando eu falei que tô grávida mesmo, que eu fiz depois um outro exame para poder confirmar mesmo o que eu não tava. É. Uhum. Eu, na verdade, eu decidi viver para o meu filho, de dar as coisas para ele que eu não tive. Uhum. Então, essa escolha foi difícil porque eu tive que deixar o meu sonho para poder aprender a ser mãe. Uhum. Porque a gente, na verdade, aprende, né? Porque como eu não queria ter esse período de aceitação, eu aprendi a ser mãe, então para mim foi difícil. Uhum. Abriu mãe. Ainda é. Ainda acho é. Que é, ainda é, né? Acho que sempre é, né, gente? Eu uma vez eu sei que eu falei para minha mãe, eu não sei mais o que fazer, não sei o quê. Quando que isso acaba? Minha mãe falou, são 4 da manhã, eu tô aqui no seu quarto, ouvindo você falar, você tem 30 anos na cara, você acha que acaba? Eu falei, é, realmente. E daí minha mãe liga para minha avó, né? Mãe, que tem 94 anos, ai, minha filha. Então, assim, aceita, gente. Aceitação é a palavra. Assim, durante a gestação, teve algum momento que vocês tiveram um problema com a autoestima? Com o corpo, assim, todas nós supernovas, assim, essa cobrança. Pode uma coisa que me irrita, aquela que fala assim, ó. Ai, nossa, essa grávida tá linda, é só a barriga. Ah, porque se tiver bunda, perna, coxa, bração, não é bonita. A grávida bonita é a magra, esturricada só com a barriga, gente. É uma coisa horrível. Isso não é um elogio, né? Isso é uma cobrança, né? É, existe muito isso, né? De, ah, você tem que estar magra na gravidez, acho isso uma loucura. E, na verdade, com a Bel, eu fiquei muito inchada. Eu engordei 10 quilos de um dia pro outro por causa da pré-eclâmpsia. Uhum. E aí, meu pé era uma bola. Pé tipo, de pão, né? Eu não conseguia colocar nenhum sapato, eu só ficava de chinelo. E eu não saía de casa também, ficava em casa. Mas com o João, eu super tava feliz, assim. Apesar da minha barriga ser maior que a minha bunda na gravidez, eu achava isso esquisitíssimo. Eu tava feliz. Não tava tipo, ah, nossa, olhava no espelho e tô gata. Não, zero. Eu nem sei se alguém acha isso. Você achava gata? Eu me achei a gata da história grávida. Que bom. Eu andava assim, porque aí você... Eu me achava muito gata, grávida. Muito. De biquíni, então. Tapada de celulite, assim. Mas eu achava, assim, a gata do verão. De biquíni, eu me achava o boto. Mas eu me achava o boto. Eu me achava um boto maravilhoso. O boto gato. O boto. Porque eu olhava, assim, em volta e falava, não tem ninguém. Porque, geralmente, você fica na praia. Nossa, né? Se olhando. A gente tá nesse processo, acho que, das mulheres, de se aceitar, de empoderamento. Mas a gente ainda... É uma coisa que fica, né? E eu me achava, falava, gente, o que eu tenho, ninguém tem. Eu me achava plena. Eu tenho vídeos, boto, assim, ó. Mas muitos, mas muitos. Eu me achava, agora, no pós-parto, nem tanto. Aí já é outra história pra outro vídeo, que daqui a pouco vocês vão ver aqui com outras convidadas também. Agora, voltando, assim, se vocês pudessem estar hoje, né, mães, depois que passou todo esse furacão, lá, junto com a Luana, naquele banheiro, o que, que você falaria pra ela? Quando ela viu os dois pauzinhos. Olha, eu falaria força, mana. Eu falaria força. Porque é o que a gente precisa durante a gestação. Porque a gente vai se descobrindo e a cada mês é uma coisa diferente. É uma dor que surge, é um cansaço maior, é o pé inchado. É a cara ficando redonda, menina. A gente fica assim, ó, a lua.
Então eu diria para ela força. Apesar de tudo, ser mãe é maravilhoso, mas a gente precisa ter força todos os dias. E eu acho que essa força de todos os dias vão ser eternas, porque, né, filha é pra sempre, né, gente? E você, Alice? Eu diria que vai ficar tudo bem. Que você vai ser difícil, né? Mas vai ficar tudo bem, vai ser muito bom também. É isso, acho que eu diria que pra Maria Alice lá do laboratório. É. Fala assim, amiga, seu trabalho não é a coisa mais importante da sua vida. E a sua vida vai ser muito melhor depois disso. E tá sendo. Você falaria pra ela que, Alice, vai valer a pena. É. Hã? Acho que sim. É? Tá valendo muito. Tanto que fiz outro. E acho que meu marido não me escute, mas de repente rola um terceiro aí, né? Você se emociona quando você fala disso? Sim, porque foi muito difícil. Uhum. E eu choro também fácil. O que foi mais difícil? Ser diferente de todo mundo que você convive, assim. Acho que a Luana compartilha desse sentimento de você, quando você é mãe muito jovem, as pessoas com quem você se relaciona não são, você é muito não compreendido. Então, assim, a única pessoa com que eu percebi que me entendia era minha mãe. Uhum. Eu acho que, na verdade, você é muito julgada. Sim, também. É, eu cheguei a ouvir que tinha necessidade disso. Uhum. As pessoas não se importavam. E nessa idade, imagino que os amigos de vocês, festa, a galera viajando, balada, né? Eles faziam a questão de dizer que tinha festa. Ah, mas você não pode ir, não, que você tá grávida. Como é que você vai pra determinada festa? Uhum. Mas isso me deu força pra eu perceber que não eram amigos. Uhum. Nunca foram amigos. Sabe? Eu também tive o apoio da minha mãe, porque ela me ouvia, ela tava comigo. E quando dava louca de sair, eu também saía. Com barriga grande, de salto, seja lá pra qual lugar fosse, eu ia igual. Bom, e qual é, assim, a mensagem que vocês gostariam de deixar? Você, Luana, pro Natan, nesse mundo, o que que você tem a dizer pra ele? Vamos dizer que ele vai assistir esse vídeo daqui a anos, porque vai ficar aqui no canal da Sala Online pra sempre. É muito complicado falar assim, com relação ao meu filho, porque tá todo mundo aqui falando, né? Daqui a pouco eu já tô chorando, tá, né? Tá todo mundo aqui chorando, querida, não tem problema, tá todo mundo aqui. Só que ele seja um ótimo filho, eu espero que meu... Na verdade, eu instruo ele pra que ele seja uma ótima pessoa, sabe? De caráter, então eu acho que é isso que eu espero. Eu procuro ser exemplo pro meu filho, pra que ele seja a pessoa mais maravilhosa do mundo. Acho que era isso. E você, Elisa? A Bel tem 6, né? Então a gente conversa muito já e ela compreende as coisas que eu falo, assim. A gente troca muito já. E eu falo 2 coisas pra ela. Coisa mais importante é que você seja feliz, mas que pra você, nessa busca pela felicidade, você não magoe ninguém. Então você tem que ser muito feliz nessa vida, mas você não pode magoar ninguém. Acho que é isso. Seja feliz, vocês dois, que eles se amem e compartilhem juntos as coisas, porque é muito bom vê-los dois juntos, assim. Eu tenho uma coisa com os meus irmãos de grudado, então eu me sinto muito orgulhosa de poder ter dado um irmão um pro outro. Então é isso, sejam felizes e respeitem as outras pessoas. Ah, gente, obrigada. Valeu. E olha, a gente continua porque a gente foi aqui até o quê? Até o parto. Mas nos próximos episódios eu tenho outras convidadas, a gente vai falar de parto e do pós-parto. Oh, época maravilhosa. E vocês, ó, continuem aqui, deixem seus comentários, contem suas histórias. Vamos usar esse espaço aqui embaixo do canal justamente pra gente trocar essa ideia da Sala Online, né? Unir as mulheres, a gente não se julgar, a gente se ajudar, né? Isso é muito importante, ajuda, né? Que a gente pode ter entre nós, mulheres e homens também, que estamos todos juntos nessa. Compartilha aí, deixa seu like, coloca o sininho pra tocar pros próximos vídeos. Ainda temos o parto, ainda temos o pós-parto. Aqui no papel de mãe. Beijo, até o próximo. Olá, galera, tudo bem? Tudo bem, gente? Você que está de olho na programação da Sala Online, vem conhecer o nosso canal, né, Carol? Tá incrível, o nosso quadro SOS Mitos, a gente fala de verdades e mentiras sobre o cabelo. Só clicar aqui embaixo.